aula de eleição, ano 1, vamos ouvir este poema. Acabou. Nos coros temos a Irina, a Carla, na guitarra acústica o Nuno,
A bateria, o Mate, no baixo, o Mário, na guitarra elétrica, o Fred e no piano, o Picamilho. Picamilho! Thank you so much. Portanto, já sabem, então, tudo o que sonhei, e este era o Chama para mim, não é? Exatamente. E que bem é que vocês chamaram? Tu chamas mesmo muito bem, cada parte é muito bonita, é... Não, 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 aqui agora castigo, agora muito bem. A seguir, maternidade ou carreira profissional? A tua mulher vai ficar em casa ou vai trabalhar? Minha mulher? Sim. Acho que tem que trabalhar. Então, pois é, pronto, já ouviram? É esta a questão para expor, saber as respostas. Pronto, até já.